festa de ano novo. Vocês devem ter visto a filmagem aí. A galera tá dançando aqui. Já tomei algumas. Aquele cara tava, era o cara do fogo, tava na piscina. Ela não dança não, só eu que danço, ó. Vamos dançar, amor. Vamos dançar, ó. Tá vendo? Depois ela fala que eu que não danço. Vamos dançar. Mentira! Verdade. Eu sou o dançarino, ela não dança. Vamos dançar? Levanta. Só eu que danço. Sem vergonha. Olha pra câmera aqui, então. Dá oi pra galera aí. Bom, pessoal. Eu devo estar postando esse vídeo aí já agora em 2017. Lá na festa aí que vocês devem ter visto, eu filmei a festa que a gente foi aqui de ano novo. Muito barulho lá, vou colocar uma música no fundo aí. Mas espero que vocês gostem do vídeo. Desejo vocês aí um feliz ano novo. Tudo de melhor para todo mundo, muita bênção. Deus abençoe vocês todos. Um 2017 com muito sucesso, muita paz, muito amor para todo mundo, tá? E obrigado a todo mundo aí. Consegui fechar o ano aí com 1000 inscritos. Isso foi muito legal para mim. Quero agradecer a vocês todos aí que me seguem. Espero que esse 2017 seja melhor para todos nós. Muito obrigado mesmo, de coração, fico muito agradecido. Não tenho nem palavras para dizer, mas eu sou muito agradecido a todos, eu e minha família, meus filhos. Obrigado por todo mundo. Um beijão e um feliz 2017 com muita bênção na sua vida. Fui.